balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock. Bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock. Bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock. Bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock. Bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock. Bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock. Bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, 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 balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança. Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, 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 balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra... Balança, balança, Glock, balança, balança, Glock, balança, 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 Glock, balança, balança, Glock, balança, balança, bota pra cantar, pra...
balança, balança, que balança, balança, que balança, balança, que balança, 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 que balança, balança, que balança, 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 que balança, balança, que balança, balança, que balança, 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 que balança, balança, que balança, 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 que balança, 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 que balança, balança, que balança, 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 que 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 balança, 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 que balança, balança, que balança, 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 que balança, balança, que balança, balança, que balança, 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 que balança, balança, que balança, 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 que balança, balança, que balança, balança, que balança, balança.